placa de 5, vai virar a placa de 5. Aí vai estar valendo para os pilotos da categoria Júnior. Aí virou a placa de 5. Está valendo! É o Cristo Paulinho, é o Cristo Paulinho que está fazendo aniversário hoje. Ele largou e fez o Holly Shot. Ele fez o Holly Shot e está na primeira colocação lá, o numeral 66. É o numeral 66. Lá no Paraguai fala 66 lá no 66. É o piloto 66 que vem lá. É o piloto Egídio Gabriel. Aí o Holly Shot não é o piloto. Não foi o Egídio, foi o Matheus Felipe que fez o Holly Shot. É o piloto. Intermediária, os pilotos 40 e 40.
prova. O líder foi da prova. É o aniversário do dia. É o aniversário do dia. É, vamos ver bolo hoje, Paulinho. Vamos ver bolo hoje, Paulinho. É o aí, o líder da prova. Numeral 66. O piloto, ele o líder da prova, já recebeu a placa de uma volta e agora vem para receber a bandeira quadriculada, o campeão. Até o momento, o campeão, aí número 66. É o Edílio Gabriel, recebe a bandeira quadriculada. Aí, número 410. Aí, o Enzo Portela. Já passou por estação? O Matheus Felipe. Vem lá o Matheus.